Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um bolo de fubá. Na verdade, quem vai fazer é minha irmã, né? Eu tô aqui só olhando para aprender. Como vocês, eu vou aprender. Então, é um bolo de fubá, bem simples, gostoso, super fácil de fazer. Então, eu tenho aqui um ovo, 2 colheres de margarina. Um copo de óleo, faltando 2 dedos para encher, é aquele copo de requeijão. Um copo de leite. Um copo de farinha de trigo. Um copo de fubá. De E um de açúcar. açúcar. Então é tudo um. O copo que a gente usa de medida é esse, tá? Então vamos lá, vamos pôr todo o liquidificador. Ó. Um copo de óleo, um copo de leite, um ovo. Vamos bater agora. A gente vai colocar na forma, já está untada e enfarinhada. E levar para assar. Olha que lindo, gente. Nem assou ainda. Agora vamos pôr para assar. É rapidinho que faz. Gente, olha o bolo, já está pronto. Olha que coisa mais linda. Agora eu vou desenformar para ver como que ele ficou. Olha, gente, ficou lindo, maravilhoso, né? Aqui grudou um pouquinho na forma, mas tudo bem. A gente entende. Agora a gente vai cortar ele. Vai, vamos cortar o bolo agora para ver, porque eu tô doida para comer esse bolo. O ângulo aqui não tá muito legal, vai. Deixa eu levantar aqui. Saiu um pouco aqui. Olha, olha a situação. Tá? Tá bem macio, bem gostoso. Vou experimentar. Olha isso. Deixa eu pegar aqui na mão pra mostrar. Olha. Ai, que coisa horrível. Eu corto os anjos. Bom demais. Pode fazer, gente. Faz que vocês vão gostar bastante. Não esquece de deixar seu like. Não esquece de se inscrever no canal. E compartilhar muito, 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 muito. O canal da Tia Ria agradece você por isso, tá bom? Vou ter uma honra de ter você inscrito aqui no meu canal. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.